vejo esse espaço, assim, especificamente do centro histórico, aqui, né, esse complexo, as chaminés, o Santo Ângelo, parece uma cidade à parte. Ao longo da minha vida em São Luís, o único espaço efetivamente público em que eu lembro de ter usufruído de forma mais aberta, democrática, foi a praia. O centro, ele sempre trazia essa memória de algo perigoso. Que as pessoas têm um preconceito de que aqui está abandonado, sendo que aqui estão as pessoas que são os moradores. A consciência social ainda é muito tacanha em relação ao convívio e à troca de experiências com a própria cidade. Então eu vim morar em São Luís com 7 anos de idade, no centro histórico. E até hoje eu moro no centro histórico. Tenho muito prazer em morar aqui. Eu tenho 2 filhos pequenos e eu tento passar para eles essa mesma vontade que eu tenho, esse mesmo respeito que eu tenho pelo centro histórico. Que a cidade, principalmente a cidade a qual eu moro, nunca foi feita para as mulheres. Eu não me sinto segura. É muito difícil pensar São Luís se a gente não tiver a ideia de pertencimento, né? Não saio do centro histórico, moro, trabalho, estudo, crio meus filhos aqui também, já tenho filhos aqui, já casei em São Luís. Eu até brincava que eu gosto de São Luís, mas São Luís não gostava de mim, que eu não me sentia abraçada, não me sentia recepcionada. Em que sentido? A cidade não me contemplava. É um outro espaço, são outras pessoas. Nós somos meio segregados. As pessoas que moram do lado de lá não vêm para cá porque acham que as pessoas que frequentam o centro histórico são pessoas da periferia, têm violência. O fluxo da cidade inteira passa em frente desse espaço, ainda que não veja, mas em algum momento você vê essas chaminés, em algum momento você olha para cá e pensa que, nossa, que massa se isso aqui fosse um espaço em que eu pudesse, por exemplo, levar meu filho no final de tarde para ele, sei lá, tomar um suco, escutar uma história, brincar. Assim que esse laboratório chegou aqui em São Luís, ele causou tipo um espanto em muita gente. Eu andava na rua, as pessoas, cara, tem uns caras aí que chegaram e estão fazendo movimento dentro de ocupações e tal. E a gente ficou meio, um monte de gente cabreiro, mas depois a gente foi ver que não era nada disso, né? Que é um benefício. O laboratório veio, eu senti como se fosse uma força, né, para o espaço, tipo um reconhecimento de que a gente está aqui, não está à toa, sabe? Que a gente não está aqui de brincadeira. E eu tenho certeza que pessoas como vocês que vêm para cá também não estão de brincadeira. Foi surpreendente para mim de forma muito positiva, porque nesses dias eu vi acontecer aqui dentro desse espaço que é a Galeria Santo Ângelo, algo que já deveria estar acontecendo há muito tempo. Que é os artistas de diversos segmentos se encontrarem para discutirem os espaços públicos, o aparelhamento da cidade, de que forma isso pode ser feita de forma espontânea, de iniciativa própria, não dependendo só do Estado, de como pode se articular estratégias de ocupação sem necessariamente romper de forma a ser ilegal, mas também pontuar o poder público que a gente precisa desses espaços para se manifestar. Foi uma porta, a primeira porta para o meu projeto e para o projeto da minha namorada. E era muito importante, a gente ia falar sobre cidades em um espaço fechado. Então, o espaço que o Lab São Luís trouxe a proposta foi realmente no centro, no coração da cidade, no coração de São Luís, e era realmente o local do qual dava para se trabalhar e se falar de urbanismo dentro do contexto da cidade. O Lab São Luís trouxe isso, meio que linkou vários projetos independentes que buscam a mesma coisa, para fazer algo acontecer. A experiência com o Lab, ela foi assim, interessante, né? Porque a gente estava tendo já umas reuniões, né, com o pessoal da prefeitura em relação aos galpões, e eles falaram para a gente, ó, vai ter uma etapa aí que é com o pessoal de fora, né,
de Porto Alegre, eles vêm aplicar uma metodologia. Eu falei, bacana, como é que a gente vai poder participar? Não, eu não sei, eles que sabem. Mas, ao longo do processo, o que eu fui percebendo é que parece que a gente foi construindo junto, crescendo junto, essa metodologia que vocês trouxeram. Aí a gente chegava lá, eu achei uma receptividade maravilhosa, me senti muito à vontade para estar indo lá. Me senti em casa. A gente pode trazer uma turma? Pode, professora, pode trazer. Esteja à vontade. Então, esse deixar à vontade. E a gente pode oferecer uma oficina? Pode. Então, isso foi bacana, porque a gente foi construindo junto. E a gente acabou aprendendo também. Né? A gente acabou vendo naquelas discussões, na apresentação dos trabalhos, que existem outras pessoas fazendo coisa parecida com a gente. E que, de repente, a gente pode estar somando com essas pessoas. Foi muito bom para a gente. Bom até mesmo para o aprendizado, para o nosso trabalho, para o trabalho que a gente desenvolve aqui dentro do campus, que é algo bem parecido com isso. Vejo que as pessoas muito bem preparadas, uma criatividade imensa que cada um tem, uma capacidade, um nível alto de conhecimento. E a gente tem convivido bem, graças a Deus, eles são muito receptivos, né? E a gente tem trocado aí umas ideias, aí tem tido bons momentos. Um fluxo muito grande de pessoas que não têm costume de estar vindo aqui. As pessoas se mobilizarem, né? Como foi mobilizado, essa grande mobilização que houve agora, com a presença de vocês aí, né? Então, é a semente plantada, né? Ver o movimento aqui, a galera vindo, montando coisa, improvisando, tudo improvisado. Um pega uma madeira aqui, um tijolo ali, dá uma capinada, deram um grau, tiraram um monte de entulho, limparam o lugar, dá uma vida pro local, né? O que eu vi foi tipo uma vida nesse espaço de novo. E é uma coisa assim que deu vida, sabe? É um projeto que deu vida para esse espaço. E que continue, que não acabe, que vocês voltem, que seja transformado esse sonho em realidade mesmo, foi muito bom. Os encontros, com esse dialogar com as outras pessoas, esse intercâmbio que a gente fez com a comunidade do bairro, essa ânsia, né, da galera querer fomentar, querer usar o espaço que estava aí abandonado. A presença do Lab ela é muito forte nesse sentido, de uma união, desse movimento cíclico, das pessoas estarem aqui e olharem como é de fato o dia a dia, né? Tipo, perceberem que tipo, não é mil maravilhas e que está todo mundo abraçando, né? Antes de mais nada, a ação é muito massa pela ocupação justamente desse espaço público ocioso. Que sem esta iniciativa, sem esse laboratório, continuaria fechado. Uma iniciativa muito pontual e necessária para espaços ociosos, né? É um projeto que, dentro das suas particularidades, pode ser implementado com as mesmas características em outros vários lugares. Então, é um projeto ainda gaveta para ser replicado. Tem sido uma experiência muito, muito rica, porque a gente percebe a potência que pequenos gestos de iniciativa urbanística, no caso, principalmente, como a própria equipe fala, do urbanismo tático, pode ter esse potencial de conexão, de trazer as pessoas para cá. Um laboratório como esse vem para, através daquilo que é a essência do espaço, reconhecer essas potencialidades. Então, ao longo desse período, nas atividades que eu pude acompanhar, eu achei assim, espetacular o trabalho da Translab Urb. Trouxe uns alunos da Universidade Estadual do Maranhão para cá, que trouxeram assim, de modo muito, muito franco, um reconhecimento assim, bem dolorido deles, pelo fato deles estudarem aqui atrás e eles sentirem muito, muito medo de atravessar essa rua que atravessa o complexo. Mas que um projeto como esse pode refundar como uma nova porta de entrada do centro, viva, né, comunitária, aberta. Essa intervenção e o laboratório, ele veio para fortalecer essa relação com o espaço.
levantar demandas que estavam silenciadas, que provavelmente num outro projeto que não tivesse um laboratório como esse, jamais iam ser ouvidas. Então eu acho que o laboratório, para mim, foi eu como uma espectadora vi quão rica foi essa experiência mesmo, desse levantamento da percepção dura que as pessoas têm sobre esse espaço, de medo, mas também de, mesmo nesse espaço de abandono, ver muita, muita potência para a criação, para o encontro. Né? A gente está aqui e está sentindo a vida vibrando ali fora. O Lab, ele trouxe essa... abriu as portas aqui da galeria, né? E fez, acho que alguns movimentos, algumas iniciativas enxergarem, né, esse espaço como um local para... mais um local para terem, para ter esse movimento, né, para trazer, né, os projetos para cá, para fazer ser esse lugar de encontro. É uma experiência muito interessante, porque o laboratório, ele tenta tirar de você uma resposta natural, porque você é induzido de uma forma profissional a ter esse tipo de resposta. Então, é do jeito natural, é do jeito que você deve falar. Então, isso é bom porque a gente tem respostas mais sinceras, né? O projeto de vocês, a prática do projeto, a elaboração dele visa a inclusão social. Só por esse... e mais a inclusão de ideias das pessoas, né? Que é o mais importante. Acho que o laboratório, ele trouxe um outro espaço, um outro momento, onde essas tribos pudessem se articular de uma forma muito mais compartilhada. Saindo um pouco do seu gueto e se aproximando um pouco mais do que realmente acontece aqui no Centro Histórico. Uma outra coisa também interessante foi de conhecer essas pessoas, quer queiramos ou não, existiam pessoas da academia, existiam artistas, existiam pessoas como eu, que são moradoras aqui do Centro Histórico. Eu acho importante também essa interlocução de um grupo que vem de fora. Eu gosto dessa ideia, assim, de fazer essa mediação. Gosto também das alternativas de escuta, dos procedimentos que foram utilizados dentro da escuta da comunidade. A gente teve já escutas aqui, trabalhos parecidos, mas não dessa forma dinâmica e tão aberta, né? E como uma espécie de escuta, eu falo, escuta orgânica, né? Que nem tudo vai começar quando se tiver maquinário, tijolo e mão de obra. Não, tá começando muito antes e com a nossa participação. Então, acho que os laboratórios criativos devem continuar, assim, de alguma maneira, potencializando esses encontros e essas soluções em relação aos nossos problemas, assim, mais imediatos, né? De mobilidade urbana, de moradia, de ter um meio ambiente mais aprazível para a gente viver dentro da cidade, né? Uma cidade com pouca árvore, por exemplo. Os desafios são enormes e a ideia é que a gente permaneça juntos, né? E que, ao mesmo tempo, os investimentos que serão feitos aqui sejam reflexos desses desejos e da atenção a esses problemas que realmente existem, né? A gente consiga manter a rede, tá? Manter esse diálogo, que a gente continue indo na trapiche, tanto quanto a gente foi essas 3 semanas, que eu acho que foi bacana isso daí, então a gente não pode perder esse laço. Por exemplo, a gente pode levar uma aula para dar lá, a gente pode levar uma oficina para dar lá. O que que o IFMA pode oferecer? O que que o Campo Centro Histórico pode fazer? A gente tem bastante coisa para oferecer. Então, eu acho, e o que que o outro projeto tem que oferecer? O que que aquele tem que oferecer? Então, se a gente somar o que cada um tem para oferecer, a gente não vai mais deixar, como diz o Fausto, o capim crescer naquele espaço. Ah, ele ainda não está reformado, ele não está isso, não está aquilo, mas é um espaço que pode ser usado. Ele pode ser usado para aula, ele pode ser usado para o cinema, ele pode ser usado com uma atividade da biblioteca, com as crianças da comunidade. Como é que ela pode ocupar sendo que está em obra? Aí que tá, a gente vem para saber exatamente como é que se ocupa, como é que pode se ocupar de forma dinâmica. A presença do Lab em principal, ele tenha que ser para essa comunidade em primeira mão. Quando isso vai, você vai vendo que o movimento vai se criando, a rede vai se estabelecendo, você vai vendo os resultados disso. E é isso que a gente espera com essas ações que são pontuais, mas que elas comecem a se relacionar, para que as pessoas tenham uma ideia maior do que a preservação e pertencimento da cidade. Continuar tendo esse apoio, né? 2 semanas serve para ativar, mas para que o movimento, né, de ocupação e de apropriação da comunidade, né, da sociedade em relação ao espaço público, tem que ser algo contínuo.
Então, são 2 anos até a obra, então são 2 anos de suporte, né, à equipe da galeria e também as iniciativas que estão interessadas em continuar fazendo atividades aqui, né, não só na organização, mas também de produção, de dar recurso mesmo para que o movimento continue. Eu espero que as pessoas que fomentaram essa discussão tenham forças para continuar lutando e fomentando que esse programa mais coletivo, numa perspectiva de utilização do espaço urbano como um espaço de cultural, como um espaço de pertencimento, que essas pessoas consigam levar isso adiante, essa diretriz adiante. Reconhecer assim, o papel de uma galeria ligada à Secretaria Municipal de Cultura, que é a Galeria Trapiche, como uma grande âncora que pode aí fomentar essa união de outros grupos. Está longe de ser obra, é muito menos arquitetura. São as pessoas podendo transitar com seus corpos e com seus desejos os espaços livres, que são espaços muito bonitos. Esse momento que a gente está tendo é para se criar um novo espaço, um espaço de inovação social, de cultura, de arte, sem esquecer o que já existiu e o que já existe aqui. Porque eu acho que tem uma frase de um arte educador que é muito boa, que é, ele fala assim, que o futuro sem memória é a mesma coisa que um presente sem contexto. Que seja independente também, não fique só dependendo do governo. Que essas oficinas rendam lucros, que a comunidade interaja, que tenha teatro, que tenha cinema, que tenha uma biblioteca, enfim, sabe, essa coisa funcionando mesmo, que tenha vida. Então eu imagino esse espaço como algo aberto, onde a gente possa ofertar aquilo que a gente tem para oferecer, tanto para a comunidade interna quanto para a comunidade externa. Assim que eu imagino esse espaço. Mais uma estrutura para o ludovicense, para o maranhense e para outras pessoas que vêm de fora, que vêm conhecer a nossa cidade, para que ela possa usufruir desse espaço, um espaço de todos. E o que eu desejo é que esse projeto seja um projeto sustentável e não aquele projeto lindo, impecável, feito por uma super empresa de arquitetura e que vai ter vida e vai ter morte. Né? Não é isso que a gente quer. A gente quer exatamente que isso viva por muito tempo, porque um local vivo, ele atrai outros tipos de vida, né? Então atrai pessoas para morar, atrai pessoas para estudar aqui perto. E quando a gente coloca a arte na frente de um local desse, ele meio que espanta, ele se afasta, sabe? O crime se afasta, a droga se afasta, dando capacitação para jovens, que às vezes não é só um curso técnico numa universidade, uma coisa, às vezes um trabalho manual também é interessante, porque a cultura não se estuda na escola, não está no livro, a cultura está passando na oralidade. Acho que o espaço tem que ser a pluralidade dos desejos e das potências do lugar, assim, das pessoas que vão dar vida a isso aqui, né? Que já dão vida, já tem uma galera que dá vida, mas a intenção, eu creio, com o Lab e com a ação que vai ser feita aqui é que isso se multiplique exponencialmente, né? Eu sempre penso numa espécie de incubadora. É um espaço para qualquer coisa. Eu acho que hoje, eu acho que o espaço ele deveria ser mais democrático nessa perspectiva, assim, e de ser uma coisa mais fluida. Mas todo o processo de gerência e de gestão deveria ser compartilhada com as pessoas que estivessem ou estariam interessadas em ocupar esse espaço. No primeiro momento, um plano de funcionamento onde se ensine as pessoas a autogestão, com a mudança de coordenações, enfim, de gestões, as coisas possam ser mais democráticas. Uma boa requalificação, uma boa planejamento arquitetônico, que se pense nas pessoas, prioritariamente nas pessoas. A ideia de que esse espaço seja um espaço popular, mas não no sentido desse populismo, das pessoas, eu quero dizer gente que tem cheiro de gente, é isso. Que seja bem gerenciado o espaço, né? Uma boa gestão, uma forma de gestão que seja talvez público-privada, sabe? Para ter um controle melhor das coisas e o espaço sendo administrado
por pessoas da comunidade também, como por exemplo, né? Então, ele pode ter outra conotação. Que massa seria se esse espaço fosse um espaço de troca de saberes, de todo tempo estar numa corrente de ir e voltar e de se retroalimentar cada vez mais. Então imagina esse lugar aqui funcionando, produzindo, sendo autossustentável. Eu imagino isso. Eu imagino esse espaço cheio de árvores e aberto, onde as pessoas vêm, sentam aqui na sombra para aliviar um pouco o calor, né, depois do almoço, com um bicicletário para eu poder chegar e botar minha bike tranquila. E principalmente essa abertura para as iniciativas, para as organizações, para a sociedade civil estar aqui dentro, não só, né, como a passeio ou visitando, mas realmente ocupando esse espaço e sendo um lugar para acolher, né, as iniciativas das pessoas para o bem comum. Entender esses atores que atuam diretamente, que gerenciam esse espaço, esse local, com o resto da sociedade, com os movimentos, para que esse espaço seja vivo. E eficaz dentro da sua maneira para a cidade, assim como foi nesses 21 dias. Eu acho que é um recado de todos, é que está todo mundo muito atento ao que vai acontecer aqui, tipo, está todo mundo muito ligado, muito vivo, de que esse laboratório vão sair diretrizes e a gente está ligado nessas diretrizes porque a gente ajudou a construir, a gente sabe que existe um relatório e a gente quer muito que esse relatório siga adiante, que a gente seja convidado para participar também da execução do projeto, porque a gente está muito, muito de olho.